Essa mulher ficou conhecida como a Viúva Negra do Sertão, porque simplesmente matava todos os maridos com quem se envolvia. Eu matei ele a paulada, né? Eu matei com raiva. Desde a década de 90, foram pelo menos uns 5 homens. A ironia era que todos eles sabiam da história da mulher, do passado dela, e mesmo assim acabavam se envolvendo. Nesse vídeo a gente vai conhecer a história da Viúva Negra do Sertão, a mulher que fazia marido virar camiseta de saudade. Eu sou o Marcelo Milos, fica comigo que depois a vinheta eu te conto. Maria Nazaré Félix de Lima era uma mulher que, quando chegou aos seus 66 anos, se não fossem as provas e depoimentos, ninguém acreditaria no que essa senhora foi capaz de fazer e no seu histórico de mortes que deixaria desde os seus 37 anos. Mas diferente de outros casos que já passaram aqui no canal, esse eu vou começar a contar pelo final. E você vai entender o porquê. O último caso. Era 26 de julho de 2015, um dia que parecia comum na cidade de Elmo Marinho, na Grande Natal, acabou sendo um dia de descoberta que chocou muita gente. De acordo com o que Maria contou na reportagem para a Record, o seu marido, Francisco Garcia, era um homem ruim para ela. Muito agressivo e tudo mais, e por isso ela teria medo dele e não queria mais nenhuma ligação com um homem que era conhecido por Tico. Eu tinha medo dele, ele era muito ruim, eu tinha medo dele. Tinha noite que eu ficava perto de casa, dentro do mato, e eu escutava ele quebrando as minhas portas. No dia do crime, ambos estavam ali na rotina comum, vivendo normalmente, né? Uma rotina que incluía, inclusive, bebidas e brigas. Até que Maria não teria aguentado mais os maus tratos do parceiro e assim acabou matando o Chico a pauladas. E logo depois, né, se entregou às autoridades. Foi assim que o grande público ficou conhecendo a Viúva Negra do Sertão. Ele estava tentando acender o cigarro, o isqueiro estava falhando. Foi quando deu aquele negócio em mim, eu dei a paulada nele. Não deu tempo, ele já agiu contra mim, eu falo a verdade. Os crimes. As autoridades até já sabiam, mas foi só depois desse caso de 2015 que o Brasil e o mundo ficaram conhecendo que Maria não teria cometido apenas um crime, mas sim 5. A mulher confessou a eles que matou não só seu último marido, mas também outros 4 aí anteriores a ele. De acordo com ela, sempre existiam motivos, como o fato dos maridos baterem nela, maltratar ela, enfim, ela sempre tinha uma justificativa. Os maridos. O primeiro crime aconteceu em 91, quando a Maria tinha seus 37 anos de idade. Seu marido era o Luiz Rodrigues da Silva e o homem foi morto por uma espécie de machadinha. Luiz Rodrigues da Silva, o Pizarro. Ele traz alguma lembrança? Mal. Seus depoimentos era sempre a mesma conversa. Dizia que o crime cometido era para se defender. Só que as autoridades não acreditaram muito bem nisso, não. Por que a senhora matou o Luiz Rodrigues, o Pissar? Porque ele me espancava muito. Aí ele batia na senhora. Eu tenho um sinal de onde ele me furou no dia do crime. Todo final de semana era uma pizza. Já em 92, aconteceu o segundo crime da Viúva Negra. Em Salgueiro, Pernambuco, Luiz Batista foi morto com um tiro. Matou o marido com um tiro de espingarda. Como é que foi isso? A viúva ainda chegou a corrigir o repórter, dizendo que matou o cara com um revólver e não com uma espingarda. Foi com 38. Ah, foi com revólver? E por uma dessas ironias do destino, foi o próprio marido quem ensinou Nazaré a atirar. Naquela final de semana, ele ia me assassinar e jogar dentro do açude, que era a próxima casa. Deu o primeiro tiro. Aí ele virou, foi perto, dei mais dois. Vitor Maciel foi outro marido que foi para debaixo da terra por causa da dona Maria. Tinha as mesmas características dos anteriores e acabou sendo morto em 1995, só que dessa vez a mulher matou o maluco a paulada. Fez isso por ciúmes. Ele foi para uma boate perto lá de casa. Cheguei lá, tava a bicicleta no salão, duas cervejas na mesa, dois copos, ele no quarto com a mulher. Nazaré teve sangue frio, voltou para casa e esperou o marido chegar. Aí eu peguei o pau que ele trouxe e dei-lhe a paulada. Você é muito ciumenta mesmo? Um pouquinho, muito não. Só quando tem um motivo. Eu gostaria de saber o porquê desses caras se envolverem com uma mulher sabendo do histórico dela. Até
cara tá querendo entrar pra estatística, né? Vai morrer, vai morrer. Digo isso porque o senhor Joaquim Marreiro, o Quinca, também foi pro saco e apareceu morto em 2005. Na época, a Maria negou seu envolvimento na morte de Joaquim, dizendo que ele morreu por cirrose. Joaquim não foi eu que assassinei. Joaquim morreu de cirrose. Eu descobri que ele tinha cirrose, eu mandei ele embora. Mandei ele embora na quinta-feira, no domingo encontraram ele morto na casa. Como isso foi parar aí? Todos seus maridos sabiam do passado de Maria e mesmo assim quiseram ficar com ela. Como Maria, sendo fisicamente mais fraca que os maridões, conseguiu matar esses homens, né, era uma das maiores curiosidades desse caso. Talvez realmente fosse porque eles, sei lá, aparentemente não estavam sãos no momento, né, juntando com a raiva e a coragem da Maria, o resultado era positivo para ela. A gente vê o tipo, mas não sabe o coração, né? Nem a coragem que a pessoa tem. Só tem coragem. Muitas vezes uma mulher ela é comprida, ela é assim, mas aí não tem coragem. Às vezes até apanha das outras. A senhora é uma mulher de coragem. Não apanha ninguém, não. Já as autoridades disseram que a viúva realmente é fria e pediram até exame psiquiátrico, coisa que Maria nunca foi fazer. Você é uma pessoa profundamente fria, calculista e, inclusive, que se sente bem ao ser chamada de viúva negra. Puta que pariu, a mulher mais louca que eu, caralho. A prisão de Maria. De acordo aí com a viúva, ela estava tentando se defender do seu último marido, o seu Francisco. Mas, para as autoridades, tudo teria sido bem planejado por ela. Eu bati em legítima defesa. Provocação só dos homens que moravam comigo. Aí a senhora se defendeu e toda vez eles levaram a pior. Aí eu não queria apanhar só, eu levei pior também, doutor. A Maria chegou a ser condenada por 3 dos crimes que aconteceram na década de 90, ficou alguns anos presa pelo crime de Luiz, só que após alguns anos ela foi absolvida por conta que as autoridades terem aceitado que Maria teria matado por legítima defesa. Mas o MP recorreu e em 2006 rolou um outro julgamento com a Maria, pegando então 5 anos e 3 meses com regime semiaberto. Nesse tempo, a Maria matou aí outros 2 maridos antes do Francisco. E pelo crime contra Vitor, Maria pegou 5 anos de prisão. A assassina ficou presa até que em 2010 conseguiu finalmente a liberdade, porém em 2015 já sabemos o que aconteceu, né, e ela voltou para a cadeia. Em 18 de maio de 2017 ela foi condenada pelo assassinato de Francisco, seu quinto e último marido até então, né? Sua sentença foi de 7 anos de prisão e um regime fechado por homicídio simples. O dom de atrair. Acredite se quiser, mesmo tendo matado seus maridos e até após ser presa, a viúva negra continuou chamando a atenção dos homens. Realmente ela tinha um dom de atrair o sexo oposto. Era dentro. Até um homem chamado João, com quem Maria já teria tido um caso, estava esperando a sua liberdade para poder fazer um pedido de casamento para ela. Acho que ele queria talvez entrar para a estatística também. Conheci ela nova, uma mulher que não mostrava ser violenta nem nada no mundo, não. De jeito nenhum. Pra mim era uma pessoa ótima. Ele está louco. A contar esses 7 anos de prisão que Maria foi condenada, ela sairia da prisão nesse ano de 2024. Porém, nem sempre as coisas saem como esperado e pra Maria também não foi assim. Ela conseguiu sua liberdade antes do que era pra ser então, né, em 2019, e resgatando aí uma sua fala aí quando foi presa pela última vez, a assassina de maridos disse que esperava ser a última envolvendo homicídio. Eu tenho muito arrependimento, principalmente nesse último homicídio. Eu creio que seja o último, porque eu não tinha... Eu espero que seja o último. Eu não tinha mais intenção de assassinar ninguém. Mas talvez tenha sido a última, porque no dia 11 de junho de 2020, pouco tempo aí, um pouco mais de um ano de liberdade, né, e seus 66 anos, saiu a notícia então de que a viúva negra do sertão teria partido dessa para uma melhor ou uma pior. Né? A ironia é que foi um dia antes do Dia dos Namorados. A Maria estaria morando em Natal, no bairro do Alecrim, e enquanto andava por lá sofreu um ataque cardíaco e morreu. Quando divulgado ali a sua morte, parece que já tinham confirmado que Maria Nazaré não matou apenas 5 maridos, mas sim 6. Ou seja, era mais do que a gente imaginava. A Maria ainda chegou a ser acusada de tentar matar 2 mulheres que teriam ciúmes dela com os maridos, aparentemente na sua época de solteira. Ela chegou por trás e vinha com um punhalzinho na mão, assim. É a minha mulher de costa. Desistiu, aí eu corri pra fora e não deixei, né? E até surgiu um ex-namorado que seria sobrevivente de um ataque da viúva. A foice, quando ela disse a foice, eu só fui pular pra trás. Pulei pra trás, ela saiu buzendo na foice, assim. Ela tava armada de foice. Qual foice? Pra matar o senhor. Acho que era, que meteu a foice no meu pescoço.
Aqui no YouTube tem até documentários falando ali mais sobre o seu caso. Neles dizem, né, que a mulher teria sido abusada no passado. E o senhor me seduzia? Não, era o meu patrão e queria o sexo. E a minha patroa me chamava pra cama. Ah, ela sabia que você fazia isso com ele. O sexo com ele. Mesmo com a sua morte, a Maria segue sendo conhecida aí por alguns lugares aqui do país e sempre lembrada como a viúva negra do sertão. Você conhecia essa história, meus consagrados? Que doideira, hein? E você teria coragem de se envolver com uma mulher que já tem um histórico desse? De ter matado um monte de marido? Aí você for maluco, né? Queria entrar pra estatística também. Bom, lembrando que a gente tem vídeo todos os dias aqui no canal. Até o próximo. Tchau.